Bom dia, meus amigos do YouTube. Já amanhecendo. Estou gravando um pouco desse vento que está passando aqui no litoral norte. Ó, o céu ainda está meio feio, mas dá para ver as nuvens que está indo para o mar. Olha lá. Mas é muito vento ainda. Muita ventania. Forte aí. Aqui. O vento está forte, mas já está bem mais calmo, né? Porque já foi bem mais forte, né? Essa noite toda. Eu não dormi nem um pouquinho, gente. Olha como é que tá o céu. Muito vento. Meu Deus. Muito frio também. Gente, essa noite, eu confesso, eu não dormi. Era muito barulho, muita preocupação também, né? Mas aqui, esse fenômeno da natureza, horrível. Muito barulho, meus amigos. Foi em todo o estado assim. Olha, tá coisa batendo. Que barulho. Agora caiu umas lajotas da parede. É um barulhão aí, sabe? Isso aí vai o dia todo ainda, segundo a meteorologia, né? Durante o dia todo vai ser assim. Lá pro fim da tarde, parece que vai mudar.
Parece que vai mudar, então vamos esperar uma trégua. Gente, então fiquem todos com Deus, se cuide, gente, que alguém precisa sair nas ruas, se cuide, né? Pelo menos aqui no Rio Grande do Sul, Porto Alegre, por essas regiões, tem muito desabamento. Tem uma ciclovia que eu vi agora no Bom Dia Rio Grande que tinha um pedaço assim naquela, o chão cedeu. Tá? Então, gente, fiquem todos com Deus e se cuidem todos. Gente, tá muito forte. Olha aí, ó. Dá até medo. Gente, um abraço, fiquem todos com Deus.